Seria mesmo possível, mesmo que uma pessoa tenha partido para o além, visitar um local que foi especial em sua vida e que gerou marcas de felicidade ou tristeza? Não sei. Segundo estudiosos e pesquisadores, lugares onde foram frequentados por pessoas onde fortes emoções aconteceram, tanto de forma positiva como também negativas, deixam gravadas suas energias nesses locais, prendendo, de certa forma, aqueles que muito tempo de suas vidas ali passaram, fazendo com que suas presenças aconteçam mesmo após sua partida para o além. Um tipo desses locais marcantes, onde o brilho do estrelato e a satisfação de sua plena realização profissional eram presentes em cada trabalho, são os estúdios de cinema e de TV, locais onde tanto artistas iniciantes que se tornariam grandes estrelas no futuro, como também já famosos atores e atrizes conhecidos mundialmente, frequentaram diversas vezes durante muitos anos, realizando a gravação de programas e filmes que os eternizaram em películas cinematográficas e atualmente em mídias digitais. Com certeza, esses locais especiais guardam as energias de fortes emoções de todos aqueles que ali estiveram, marcando tanto suas vidas como a de diversas pessoas pelo mundo todo que assistiram suas obras finalizadas. Um desses locais fantásticos é o Estúdio 19 da Paramount Pictures em Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos. Certa noite do ano de 1990, durante as gravações da série de TV Wings, que durou de 1990 até 1997, um dos atores da série havia esquecido seu script no Estúdio 19. Então, junto de um segurança, ele se dirigiu ao local, pegou seu script e, quando estava se dirigindo à saída, de repente, todas as luzes se apagaram, dando apenas para enxergar os letreiros indicando as saídas, e após alguns instantes ouviram umas risadas de criança vindo da parte superior do estúdio, onde ficava instalada toda a iluminação. Os dois saíram então rápido dali, e quando contaram o que havia acontecido, outras pessoas também contaram que coisas estranhas aconteciam naquele local. Os mais antigos dizem que aquela risada infantil é da pequena Hedley O'Rourke, a qual foi uma atriz mirim que atuou nos três filmes Poltergeist para o cinema. E que morreu repentinamente durante as gravações do terceiro filme com apenas 12 anos de idade. Acontece que Hedley O'Rourke começou sua carreira de atriz mirim atuando na série Happy Days, que durou de 1974 a 1984, o qual foi gravado juntamente no Estúdio 19. Aqueles que presenciaram as gravações da série Happy Days contaram que Hedley O'Rourke, que na época tinha entre 7 e 8 anos de idade, gostava de ficar correndo e brincando nas passarelas superiores do Estúdio 19. Outro fato também surpreendente que aconteceu no Estúdio 19, épocas mais tarde,
foi de um rapaz que ouviu as histórias sobre o fantasma de Hedley O'Rourke e que pediu para um segurança levá-lo ao local já tarde da noite e o deixar sozinho para que pudesse ver pessoalmente se as manifestações realmente aconteciam. Chegando lá, o segurança o deixou sozinho e disse: "Boa sorte!" e fechou a porta, ficando o rapaz sozinho lá dentro. Próximo do local onde geralmente ouviam-se as risadas infantis e que algumas pessoas chegaram a avistar vultos tarde da noite, o rapaz ficou ali até meia-noite, mas nada havia acontecido. Então ele começou a chamar por Hedley O'Rourke, pedindo para que ela aparecesse. Naquele momento, as luzes se apagaram e em seguida, ele sentiu como uma escova de cabelo passando em sua cabeça e em seguida ouviu a risada de uma garotinha. Imediatamente ele saiu correndo do local e não mais duvidou das histórias sobrenaturais do Estúdio 19. Devido a todos esses fatos, acredita-se que, apesar da Estrela Mirim ter partido para o além, ela ainda permanece visitando esse local mágico que tanto marcou a sua infância, mas que, ao mesmo tempo, leva terror para aqueles que não estão preparados para presenciar as visitas do fantasma de Hedley O'Rourke.